Fala aí, rapaziada do Opala nas Ruas, o canal mais bruto da internet. Começando mais um vídeo aqui, antes de mais nada, hein? Siga o nosso Instagram, já foi lá? Arroba Opala nas Ruas, lá tem muita coisa que aqui não aparece, beleza? Nossos grupo e página do Facebook. Muitas vezes o cara fala assim, William, eu quero mandar meu carro para você ver o vídeo do meu carro, a foto do meu carro. Vai no Facebook, lá tem o grupo do Opala nas Ruas, você publica, eu aprovo a publicação. Todo mundo do Brasil vai ver seu carro, beleza? Quer mandar foto, quer mandar vídeo, vai no grupo lá do Facebook. Tranquilo? Vamos que vamos. Começando mais um vídeo aqui, estamos indo ver a Caravan SS que tá na pintura. Fortes indícios apontam que ela já tá na estufa pintando. E nós vamos lá para você ver em tempo real, porque aqui não tem segredinho não, meu amigo. Aqui já vai fazendo e já vai mostrando, beleza? Vamos que vamos ver lá. Sobre a Caravan laranjada. É laranjada, tá, pessoal? Tem um pessoal aí que é daltônico, fica falando que ela é vermelha. Ela não é vermelha, ela é laranja. Ela é laranja. Já acertei tudo hoje com o despachante. Final do dia ele vai trazer as placas novas. Documentos 2019. Isso que é importante, tá? Sábado eu vou voltar lá na oficina para ver reparo da ponta de eixo, que tá vazando óleo diferencial pela ponta direita e esquerda. Então vamos abrir de novo para trocar reparo. Não sei se vai ter que trocar alguma coisa lá para parar de vazar óleo. Beleza? Lembrando, pessoal, o motor 6 cilindros dela é um motor trabalhado, tá? O fluxo ali de entrada e saída de ar do coletor, é tudo tá trabalhado, tá? Tucho mecânico, comando alto, brabo, tá bom? Se eu não me engano tem um 278 ali, nervoso. E ela embaralha, tá? Ela não, nunca vai ser aquele 6 cilindro estático lá, não vai. Porque ela embaralha. E ela é 4.400, tá bom? Ela não é 4.100, ela é bruta. Violência, violência pura. Tem uns camaradas aí que tá falando que cilindro não funciona, não sei o que. Cara, não existe. Pra você dar um diagnóstico do carro, você tem que pôr a mão, você tem que mexer. Não existe. Achismo tem demais. Profissional tá faltando. Beleza? Vamos que vamos. E lembrando da ação entre amigos do Chevette, tá? R$30. Terminando do Chevette, já tá acabando. Já temos praticamente quase 100% de número reservado. Dá uma olhada aqui no site aqui. Tem alguns números só. Aí o pessoal me pergunta, como que eu faço? Tá aqui o link, você clica lá, clica no número que você quer, vai até o final da página, reserva, coloca seu nome e telefone, vai aparecer as contas, você faz o depósito, a transferência e manda no número do WhatsApp que tá lá. Aí eu vou dar só ok, eu vou aprovar ele e dar ok. Você tem 4 dias para pagar, beleza? É a reserva, 4 dias. Fez a do Chevette? Beleza. Te dá direito a participar da Caravan, que vou abrir dia 5 de maio a da Caravan, beleza? Que vai ser apenas R$25. Quando eu abrir da Caravan, já tiver entregue o Chevette. Aí o pessoal fala, ah, eu não participei do Chevette. Me desculpa, mas isso aí é uma edição comemorativa para agradecer o pessoal que fortaleceu e presenteando com essa Caravan top aí, beleza? Vamos que vamos, vamos lá ver a Caravan SS na pintura? Vamos lá. E aí, rapaziada, chegamos aqui, ó. Agora é a hora da verdade, hein? Tá aí. O carro está pintado na base poliéster, tá? Tá aí. Dá trabalho, mas no final, meu amigo, é gratificante. Base poliéster no bicho. Qual que é a diferença? Pra quem não sabe, né? Pra quem sabe, parabéns. Você é uma pessoa muito bem informada. Pra quem não sabe é o seguinte. A base poliéster é como se fosse um fundo. Que ela não tem brilho, tá? Passa o fundo, faz toda a preparação e passa a base poliéster. O carro é branco, pinta de branco. O carro é preto, pinta de preto. Da cor que for. Aí, ela viu um verniz por cima pra finalizar. Duas, três, quatro mãos de verniz. Pronto, esse é o carro pintado com a tinta poliéster. O carro pintado com a tinta PU é a tinta que já tem o verniz na composição.
Então ele pinta, faz uma mão, aí na outra ele já vem puxando brilho. Ela já vem puxando brilho, tá? Então essa é a diferença. O PU não vai verniz e a base poliéster vai verniz. Esse aqui vai verniz. O que acontece? Eu pesquisei muito sobre as faixas CS, procurei saber, liguei lá na empresa onde eu comprei as faixas CS, o que acontece? Original de fábrica, a faixa SS, ela não tem verniz por cima. Era pintado o carro todinho de PU ou de base poliéster, que seja lá. No final, era empapelado e pintado as faixas SS. E invernizado? Não, original não. Não? Original não. É, aí você sentia, se você pegar um Opala SS original de plaqueta que nunca foi restaurado, você sente passando o dedo a diferença das tintas, tá? O SS original, a tinta é pintada por cima. Essa aqui vai ser pintado como? Passou a base poliéster, vai pintar, vai envernizar, finalizou o carro. Depois que finalizou, deixou secar, secou belezinha, vamos fazer as faixas SS. Fez as faixas SS, depois dá uma esfumaçadinha assim na lixa, nas laterais, e passa o verniz para finalizar. Aí acabou. Só na onde que vai as faixas. Aí finalizou. Beleza? Lembrando que ele vai as faixas CS na lateral. Na tampa traseira vai só 2S. E no capô vai as faixas SS. Os emblemas, já fiz o vídeo dos emblemas. Chegou. Caravan. Eu vou colocar emblema na grade, tá? SS. Eu vou colocar emblema aqui na frente também, Chevrolet, gravatinha. Eu vou colocar. E tá aí, pessoal. Ficou o buraco aqui, porque eu vou colocar a antena elétrica também, um charmezinho da época, né? E é isso aí. Beleza? Essa parte aqui por dentro. Essa parte aqui por dentro. Ela é pintada de preto no final, tá? As máscaras aqui dentro também pintada de preto. E é isso aí, pessoal. É isso aí. Tá indo. Beleza? Caravan 1979 SS do canal Opala nas Ruas. O pessoal pergunta, William, o que você vai fazer? Eu vou ficar com ela pra mim. Porque depois de você passar tudo que você passou, depois de você fazer tudo que você já fez, só se você estiver precisando muito, cara, pra você desfazer de um carro desse. Porque você cria um amor assim, um amor de filho. Eu tenho filho, eu posso falar. Você cria um amor de filho no carro. Beleza? Vou ficar com ela pra mim. E vai ser o carro do canal. Pra fazer conteúdo, pra gente dar as voltas aí. Ver os perrengues que vai fazer. Agregado e diferencial e motor, o Wolverine vai lá na oficina pintar lá. Por quê? Porque aqui a oficina é úmida. Se o carro ficar muito tempo aqui, é perigoso dar bolha nele, entendeu? Então ele vai pintar, terminou, guincho, lá pra oficina do Claudio Van. Chega lá, vamos pôr ele no cavalete, vamos tirar agregado, tirar diferencial, lavar, o motor vai lavar, o Wolverine vai pintar o motor de azul e o diferencial e o agregado de preto. Colocou no lugar, Claudio Ivan vai colocar o motor novamente, fazer ligar parcial, né? Na chavinha, num fio, alguma coisa. Aí eu vou rodando com ela lá pro seu Gilmar. Gilmar vai fazer toda a parte elétrica, ele é um eletricista. Ele vai fazer toda a parte elétrica, feito a parte elétrica toda. Vamos lá pro João, tapeceiro. Não mexeu no banco ainda. Vamos depois lá pro João. Fez a tapeçaria, beleza, tudo. Aí vai voltar lá pro Claudio Ivan para ele fazer os ajustes finais. Freio, linha de combustível, tudo detalhezinho. E a gente vai mexendo, né? Isso aí, meu amigo, ó, é conteúdo para muito tempo ainda, tá? Não tenha pressa, você for restaurar o seu antigo, aí devagarinho que você também consegue. Beleza? Muita gente fala assim, William, quanto você gastou? Mas o que eu vejo na pergunta do pessoal, ele não quer saber quanto que é para ele fazer. Ele quer saber para saber quanto que eu gastei. Você tá entendendo? Carro antigo, meu amigo. Cada um é um. Todo preço é único. Se eu for com essa caravan
lá no... Se eu for com essa caravana, se eu for com essa caravana lá no tapeceiro, ele vai fazer um orçamento. Se eu for com a laranjada no tapeceiro, é outro orçamento. Você entendeu? Então, você quer saber quanto que seu carro fica para fazer restauração? Pega ele e vai numa funilaria mais próxima de você ou de sua confiança. O tanto vale para eletricista, tapeçaria e mecânica. Beleza? Todo carro antigo é único. Cada um é um. Beleza? Não tem como. Ainda vou fazer um vídeo sobre isso. Vou fazer um vídeo sobre preço também. Que tem o pessoal aí falando de preço, que não sei o que. Vamos fazer. Mas enquanto isso, é isso aí. Caravan SS alinhada, alinhada, alinhada. Muito obrigado por você acompanhar o canal, assistir os vídeos. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Curte, compartilha. É nóis e... Opala, amigo. Nas suas. Tá saindo, rapaz. Tá saindo. Acredita. Você consegue também, hein? Vamos que vamos.